in Psalm 127 etwas über auch Kinder. Hoje nós vamos ler no Salmo 127 algo a respeito de crianças, Über Söhne und Töchter. sobre filhos e filhas. Lass uns diesen Psalm komplett lesen, von Vers 1 bis 5. Vamos ler o Salmo completo, do versículo 1 ao 5. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel von Salomo. Wenn Jahwe das Haus nicht baut, arbeiten die Bauleute vergeblich. Wenn Jahwe die Stadt nicht bewahrt, wacht der Wächter umsonst. Se não for o Senhor o construtor da casa, será inútil trabalhar na construção. Se não é o Senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela montar guarda. Vergebens steht hier frühmorgens auf und setzt euch spät nieder, das Brot der Mühsal zu essen. So viel gibt Gott den Seinen im Schlaf. Será inútil levantar cedo e dormir tarde, trabalhando arduamente por alimento. O Senhor concede o sono àqueles a quem ama. Ja, Söhne sind ein Geschenk Jahwes, Kinder eine Belohnung. Os filhos são herança do Senhor, uma recompensa que Ele dá. Wie Pfeile in der Hand eines Helden sind die Söhne aus den Jahren der Jugend. Como flechas nas mãos do guerreiro são os filhos nascidos na juventude. Wie glücklich ist der Mann, der viele solche Pfeile in seiner Kirche hat. Wenn er mit Feinden im Stadttor reden muss, wird ihn niemand beschämen. Como é feliz o homem cuja aljava está cheia deles. Não será humilhado quando enfrentar seus inimigos no tribunal. Herr, danke für dein Wort. Senhor, obrigado pela Tua palavra. Dein Wort ist lebendig und hat Kraft, uns zu verändern. A Tua palavra é viva e tem poder de nos transformar. Herr, verändere unsere Herzen. Senhor, transforma nossos corações. Befähige uns durch dein Geist. Capacita-nos através do Teu Espírito. Im Namen Jesu. Amen. Em nome de Jesus. Amém. Dieser Psalm wurde geschrieben von Salomo. Esse é um salmo escrito por Das Salomão. ist nur einer der zwei Psalmen, der von ihm geschrieben wurde in dem Psalmen. No livro de Salmos é um dos 2 salmos escritos por Salomão. Und hier fokussiert sich auf Familie. E aqui ele está focando na família. Und fokussiert sich auch in diese Abhängigkeit Gottes. Também ele está focando nessa dependência de Deus. Und wir können diesen Psalm in 2 Teilen teilen. Nós podemos dividir esse salmo em 2 Der partes. erste Teil ist von Vers 1 bis 2. A primeira parte são os 2 primeiros versículos. Das ist ein Teil, das sagt, dass auch wenn wir unseren Teil machen müssen, ist Gott ein sehr, sehr wichtiger Baustein in diesem Prozess. Está falando que mesmo apesar da gente ter que fazer a nossa parte, Deus é uma peça central nesse processo. Ohne Gott schaffen wir nicht. Sem Deus nós não conseguimos nada. Gibt es keinen Sinn. Não faz sentido. Und dann im zweiten Teil von Vers 3 bis 5 spricht dass die Kinder ein Segen sind. E a segunda parte, que vai do versículo 3 ao 5, ele está falando que os filhos são uma bênção. Nicht nur Söhne, aber auch Töchter. Não apenas os filhos, mas filhos e filhas. Und hier spricht sogar am Vers 5, dass die Eltern nicht verschämt werden, weil das Zeugnis eines Vaters oder einer Mutter werden die Kinder auch merken. E no versículo 5 ele chega a falar que o pai não será envergonhado, porque as crianças elas vão aprender o testemunho do pai.
Und wenn die Zeit kommt, dass die Kinder dann oder der Vater dann gegen ein Gericht stehen soll, werden die Kinder gutes Zeugnis geben über ihren Vater. Ne? Das ist dieser Vers 5. No versículo 5, ele está falando: se o pai dia estiver diante de uma corte, diante do tribunal, os filhos poderão dar bom testemunho sobre ele. Unser Vorbild, es zählt sehr viel für die Kinder. O nosso exemplo conta muito para os filhos. Und ich möchte mich auf diesen zweiten Teil fokussieren, hier in dieser Predigt. E nessa pregação hoje eu quero me concentrar nessa segunda parte. In dieser Vers hier, Vers 4, wo dieses Bild von einem Pfeil ist. Die Pfeile in der Hand eines Helden sind die Söhne oder Töchter, sind die Kinder aus den Jahren der Jugend. No versículo 4, essa imagem da flecha, como flecha nas mãos do guerreiro, são os filhos e filhas nascidos na Das juventude. ist ein schönes Bild, das die Bibel uns gibt. E é uma bela ilustração que a Bíblia nos dá. Und meine Frage an euch ist folgendes heute. Minha pergunta para vocês hoje é a seguinte: Wer hier hat schon eine Lego-Baustein-Geschenk gegeben für eure Kinder? quem aqui já deu para os seus filhos um negócio de montar Lego? Ja? Der Luca hat gestern eine bekommen vom Geburtstag. O Luca recebeu ontem uma de aniversário. Und wenn wir das machen, was machen wir dann? Sagen wir einfach, dass sie selber das aufbauen sollen? E o que a gente faz quando dá para isso para eles? A gente fala que eles têm que montar sozinho? Ja, also sie sollen das lernen, aber alleine, zum Beispiel das, was Luca bekommt, schafft er nicht alleine. Eles têm que aprender, mas sozinho, pelo menos na idade do Luca, ele ainda não consegue montar sozinho. Das sind über 400 Bausteine. Esse jogo de Lego que ele ganhou tem mais de 400 Also peças. das heißt, wir sollen sie zeigen, wie man das aufbaut. Por isso a gente precisa mostrar como elas montam. Wir müssen dieses Bedienungsanleitung nehmen und lesen und schauen, wie ein Baustein gebaut wird und so weiter. A gente precisa pegar lá o manual e olhar como cada peça encaixa em cada peça. Das Gleiche ist für das geistliche Leben unserer Kinder. Mesma coisa vale para a vida espiritual dos nossos filhos. Wir können sie einfach nicht sagen, folge Jesus nach und folge deinen Weg jetzt alleine. Nós não podemos apenas dizer siga Jesus e vá para o seu caminho. Wir müssen sie auch zeigen, wie das geht. Precisamos mostrar para elas como isso Wir funciona. sollen auch Vorbilder sein, wie man Jesus nachfolgt. Ser exemplos de como seguir a Jesus. Und das spricht auch die Bibel in Epheser 6,4. E a Bíblia fala exatamente isso no livro de Efésios, capítulo 6, versículo 4. Ihr Väter, reißt eure Kinder nicht, sondern erzieht sie nach den Maßstäben und Ermahnung des Herrn. Pais, não irritem seus filhos, antes criem-nos segundo a instrução e o conselho do Senhor. Wir sollen sie lehren, beibringen auf dem Weg des Herrn. Nós precisamos ensiná-los e trazê-los ao caminho do Senhor. Das ist dieses Bild im Psalm, dass die Kinder wie ein Pfeil sind. E essa é a ilustração que lemos em Salmos, que os filhos são como flechas. Und wie funktioniert das bei einem Pfeil? E como funciona com uma flecha? Wer hat hier schon Pfeil geschossen? Quem aqui já tirou Ich habe das arco noch e nie. flecha? Renato hat schon einmal. Also das, Mimi auch? Mimi auch. Também. Ah ja, genau. Ihr könnt dann besser sagen, wie das funktioniert, aber das Prinzip, dass man der Pfeil
richtig positioniert und einen Ziel erreicht. O princípio é que você posiciona bem a flecha e aponta para um alvo. Wie war das bei euch? Habt ihr denn das Ziel getroffen? Mais ou menos. Nein. Ja, es braucht Training, es braucht Übung. É algo que exige prática. Und auch so in das Leben von der Nachfolger Jesu. E também é assim na vida de um seguidor de Jesus. Die Pfeile brauchen jemanden, der sie dabei hilft, das Ziel zu erreichen. A flecha precisa de alguém que posicione e ajude a atingir o Der alvo. Pfeil wird nicht allein dieses Ziel treffen. A flecha não vai atingir o alvo sozinho. Braucht jemand, der dieses Ziel zeigt. Precisa que alguém mostre o caminho. Und wir lesen hier in dieser Stelle, dass dieser Pfeil hier in der Hand eines Mannes ist oder jemandes ist. E nós lemos nessa passagem que é uma flecha está na mão de um homem, de um guerreiro. Und ihr Lieben, ich möchte sagen, dass du dieser Mann ist, berufen von Gott. E eu queria dizer para você que você é esse homem Dass chamado por du Deus. diese Frau bist. Você é essa mulher. Dass du diese auch Vater oder Mutter ist. Você é o pai ou a mãe. Oder jemand ist, der in der Kirche, in dieser Kirche ist und diese Aufgabe hat. Ou você é alguém aqui nessa igreja que também tem essa tarefa Dieser Pfeil eine Richtung zu geben. de dar uma direção para essa flecha. Auch diejenigen, die hier noch keine Kinder haben. Mesmo aqueles que ainda não têm filhos, Du hast auch Einfluss. você também tem um campo de influência. In dieser Psalm hier, das wir gelesen haben, es steht, dass die Kinder wie ein Pfeil sind und das ist nicht umsonst. Nesse salmo que nós acabamos de ler, está escrito que os filhos são como flechas e isso não é à toa. Sie brauchen eine Richtung und ich bin sicher, Gott möchte uns erwecken und sagen, ihr habt eine große Aufgabe. Elas precisam de uma direção e eu acredito que Deus quer nos despertar para o fato de que nós temos uma tarefa. Denn bevor wir in diesen Gottesdienst gekommen sind, ist die Aufgabe schon da gewesen. E antes mesmo de nós virmos a esse culto, a tarefa já estava lá. Kinder auf den Weg des Herrn zu bringen, fängt von zu Hause an. Levar a criança no caminho do Senhor, isso já começa em casa. Ja, aber ich habe keine Kinder zu Hause. Mas eu não tenho filho em casa. Dein Leben mit Gott fängt zu Hause an. Mas a sua vida com Deus, ela começa em casa. Authentizität fängt von innen heraus. Essa autenticidade começa de dentro para fora. Und so können wir Gott dienen. E é assim que nós podemos servir a Deus. Und diese Kinder und sei es Jugendliche auch, ne? Sie sind nicht oder noch nicht losgelassen, wie ein Pfeil. Man braucht erstmal diese Richtung, diese Kraft, diese Spannung, bevor der Pfeil in die Richtung, in das Ziel kommt. E essas crianças ou jovens, elas ainda não foram soltas. A gente tem que primeiro apontar e criar essa tensão com a corda. Sie sind so wie dieser Pfeil, die noch in der Hand, ne? Elas são flechas que ainda Es estão kommt na mão. erstmal diese Phase von Richtung geben, Elas Kraft empfangen. ainda estão nessa fase de receber direção e receber força. Und die Gemeinde ist auch der Ort, an dem sie diese
Kraft und Richtung bekommen. E a igreja também é um local onde elas podem receber força e direção. Amen, ihr Lieben. Das Amen. ist der Ort, an dem wir das Wort Gottes hören. Und das gibt uns Richtung. Aqui é o local onde nós ouvimos a palavra de Deus e isso nos dá direção. Hier ist auch der Ort, an dem der Heilige Geist auch arbeitet in unserem Herzen. Und das gibt uns Kraft. Também é um lugar onde o Espírito Santo trabalha em nossos corações e isso também nos dá força. Und wenn wir Richtung und Kraft haben vom Herrn, können wir Richtung und Kraft geben den Kindern. E quando nós temos direção e força vinda do Senhor, nós podemos também dar isso aos nossos filhos. Und das ist die Herausforderung, den wir nehmen können auch von dieser Stelle. E esse é o desafio que nós podemos retirar dessa passagem. Und wir werden kurz schauen, was bedeutet hier dieser Pfeil zu nehmen und für die eine Richtung zu geben. E eu queria falar um pouquinho com vocês sobre o que significa pegar essa flecha e dar direção a elas. Und nicht nur irgendeine Richtung, sondern die richtige Richtung, das Nein. richtige Ziel zu treffen. Não apenas uma direção qualquer, mas a direção correta para atingir o alvo correto. Wir müssen 3 Dinge mindestens verstehen hier über diese Metapher. Nós precisamos entender 3 coisas aqui dessa metáfora. Erstmal, Pfeile werden gebaut. A primeira coisa é que a flecha ela precisa ser montada ou moldada. Ein Pfeil ist zum Beispiel kein Baum oder so, die so vom allein wächst, oder eine Rose oder irgendwas. A flecha ela não nasce da árvore pronta. Aber es muss gebaut werden, es muss geformt werden. Ela precisa ser construída, ela precisa ser formada. Und das brauchen wir Zeit und auch Hingabe dafür. E nós precisamos de tempo e precisamos de uma certa entrega para Wir isso. brauchen die Werkzeuge, damit man dieser Pfeil gebaut wird. Precisamos das ferramentas para construir essa flecha. Und die Frage ist auch für uns, wie formen wir dieses Pfeil? Wie formen wir unsere Kinder? E aí a primeira pergunta é como é que nós estamos formando as nossas flechas, as nossas crianças? Was formt sie? Was formt ihr Leben? Die Bibel, O que está formando elas? Quem está formando a vida delas? A Bíblia? die Gemeinde A igreja? oder die Schule A escola? oder die Social Media? Ou as mídias sociais? Es gibt so unterschiedliche Dinge in dieser Welt, was die Mentalität der Kinder formen kann. Existem tantas coisas no mundo que podem formar a mentalidade das Und wir können crianças. nicht alles kontrollieren. Da sind so viele Einflüsse in dieser Welt. E nós não podemos controlar tudo, existem muitas influências no mundo. Aber wir können und wir haben die Aufgabe, das aufzupassen. Mas nós temos a tarefa e nós podemos prestar atenção nisso. Was sind die positiven Einflüsse? Quais são as influências Was sind die positivas? negativen? Quais são as negativas? Damit brauchen wir die Kraft des Heiligen Geistes. Para isso nós precisamos da força do Espírito Santo. Damit brauchen wir der Verstand von der Bibel. E para isso nós precisamos também do entendimento que vem da Bíblia. Von dieser Quelle kommt diese Kraft oder diese Erfüllung, damit wir Dinge unterscheiden können. Porque dessa fonte que vem a força e esse enchimento para que a gente possa distinguir entre o positivo e o negativo. Luca hat eine Weile gebraucht, diese Unterschiede zu merken zwischen biologischer Familie und Gemeinde. O Luca precisou de um tempo para compreender a diferença entre a família biológica e a igreja. Noemi hat so ein Video aufgezeichnet, bevor 7 Jahre alt geworden ist. A Noemi gravou um vídeo
de antes dele Das fazer ist der 7 letzte anos. Tag, als er 6 Jahre alt ist. Era o último dia que ele tinha 6 anos. Und sie hat ihn gefragt, was liebst du? Oder wer liebst du? Wem liebst du, ne? Auf Deutsch. Ela perguntou: quem você ama? Und dann er hat sofort gesagt, Mama, Papa und die Gemeinde. E ele falou imediatamente: papai, a mamãe e a igreja. Die ganze Gemeinde, ne? E a Die ganze grande Gemeinde. e a igreja Die Menschen inteira, in der Gemeinde, ne? as pessoas. Er verbindet das so sehr, ne? Gemeinde ist Familie. Ele está conectado de uma forma tão intensa, porque a igreja é Die família. Menschen hier für ihn sind auch Teil seiner Familie. As pessoas que estão aqui também para ele são partes da sua família. Und die Gemeinde hat diese Aufgabe, er und auch die anderen Kinder zu formen und eine Richtung zu geben. E a igreja tem essa responsabilidade de formá-lo, ele e outras crianças, e dar uma direção. Wir haben unsere Aufgabe als Eltern. Nós temos as nossas tarefas como pais. Wir haben auch als Kirche unsere Aufgabe, E também como igreja Jeden. temos essa tarefa diese Richtung zu zeigen. de mostrar a todos essa direção. Jesus ist der Weg. Jesus é o caminho. Jesus ist die Wahrheit. Jesus ist das Leben. Jesus é a verdade e a Das vida. zeigen wir mit unserem Leben auch. E nós demonstramos isso com as nossas vidas. Was für ein Entertainment, ne, haben unsere Kinder? Das ist auch eine gute Frage. Was konsumieren die? Que tipo de entretenimento nossas crianças consomem? Was sind ihre Freunde oder ja, ihre Einflüsse? Quais são suas amizades e influências? Es gibt so viele Einflüsse, E existem tantas influências. aber sei gewiss auf etwas. Nichts wird mehr beeinflussen das Leben deines Kindes als dein Leben. Mas Eltern. uma coisa você pode ter certeza: nada vai influenciar mais a vida do seu filho do que a sua própria vida. Das ist dieser erste Gedanke, was ich mit euch teilen wollte. E esse é o primeiro pensamento que eu gostaria de Dieser compartilhar com Pfeil vocês. muss vorbereitet werden. Essa flecha, ela precisa ser Und preparada. das ist unsere Aufgabe. E essa é nossa Das tarefa. ist unsere Zeit, damit wir aufstehen und sagen, ich werde alles Mögliche tun, damit der Pfeil gut geformt wird. Esse é o tempo de nós nos levantarmos e dizermos: vou fazer todo o possível para que essa flecha seja formada da melhor forma Ich werde possível. alles tun, dass mein Kind über Gott lernt, Vou über fazer- Jesus lernt. Tudo o que puder para que meu filho aprenda sobre Jesus. Es kann uns nicht egal sein, um einfach zu sagen, die werden schon den Weg finden. A gente não pode ser indiferente a isso e falar: a gente vai achar o caminho de alguma forma. Aber unsere Mission, unsere Aufgabe ist, lehre sie bei Jesus zu gehorchen. Porque a nossa tarefa é de ensiná-las a ser obedientes a Jesus. Nicht Allah, Não nicht Allah, Hindu, não nicht ein hinduísmo, Geist, não espírito, nicht irgendwas, was sie in der Internet sehen, não algo que elas encontram na internet, nicht irgendetwas, was sie gefällt, não qualquer coisa que elas gostem, aber Jesus, mas Jesus, Gott, Deus, den wir glauben. o Deus que nós cremos. Das ist Weisheit. Isso é sabedoria. Das sind nicht meine Worte, das ist Weisheit Gottes. E não são minhas palavras, isso é sabedoria de Deus. Und dann zweitens, Um segundo ponto, wir haben der Pfeil in der Hand und wir geben eine Richtung. nós temos as flechas nas mãos e nós apontamos para uma direção. Und ja, jemand, der Pfeile schießt, muss dieser Pfeil gebrauchen. Sonst ist das sinnlos. Warum Pfeile in der Hand halten? Warum Pfeile bei sich haben, wenn ich nicht schieße?
E o arqueiro, ele tem que usar suas flechas, senão, para que andar com flechas, se não para apontar para um alvo e atirar? Also wir haben eine Mission. Wir haben etwas zu erfüllen. Nós temos uma missão, nós temos algo a cumprir. Und diese Richtung muss genau dahin gehen, wo ich will. E essa flecha ela tem que ir na direção que eu estou apontando, que eu quero que ela vá. Spurgeon, das ist ein großer Prediger gewesen. O grande pregador Spurgeon, Und hat über diesen Psalm etwas geschrieben. escreveu algo sobre esse salmo. Und schreibt, dass in diesem Fall eines Pfeiles, es hängt alles ab, wie du schießt. E ele fala que, nesse caso aí da flecha, tudo depende de como você atira. Also, du musst aufpassen, wie deine Kinder positioniert oder orientiert werden. Gib ihnen ein gutes Start und erziele oder gib die richtige Richtung am Anfang. Portanto, cuidem de direcionar seus filhos, dê a eles uma boa partida e mirem corretamente desde o início. Das ist eine große Aufgabe. E isso é uma grande tarefa. Wir müssen Verantwortung übernehmen Nós precisamos assumir a für das, responsabilidade was Gott uns geschenkt hat. daquilo que Deus nos presenteou. Wir haben unsere biologischen Kinder, Gott sei Dank dafür. Nós temos nossos filhos biológicos e graças a Deus por isso. Wir haben geistliche Kinder, Nós Gott temos sei Dank dafür. filhos espirituais e graças a Deus por Aber isso. wir haben eine große Verantwortung, wenn Gott uns sie gegeben hat. Mas temos uma grande responsabilidade se Deus nos deu esses filhos. Eltern, wenn du dieses Segen bekommen hast, das ist eine große Verantwortung. Pais, se Deus deu essa responsabilidade a você, essa bênção para você, isso é uma grande responsabilidade. Man weiß ja, es kostet Geld, es kostet Zeit, A gente sabe que é algo que custa dinheiro, custa tempo, aber ich spreche ja gerade von dieser großen Verantwortung, sie auf den Weg des Herrn beizubringen. mas agora eu estou falando sobre a grande responsabilidade de levá-las ao caminho do Senhor. Das ist unsere Verantwortung. E essa é uma responsabilidade nossa. Wohin ziehst du? Zu Gott oder zu anderen Dingen? Para onde você está apontando? Para Deus ou para outras coisas? Zu Jesus oder lieber an diese sichere finanzielle Not, was du dich so drum kümmerst über dein Kind? Você está apontando ele para Deus ou para a segurança financeira? Und ihr Lieben, diese beiden Dinge sind wichtig, aber manchmal müssen wir eines davon auswählen. E mesmo as duas coisas serem importantes, às vezes a gente precisa escolher uma das duas. Und ich gebe noch ein Beispiel von Luca. Vou dar mais um exemplo do Luca. Und spricht manchmal eine Bibel zu schenken an seinen Freund vom Kindergarten. Às vezes ele fala sobre a possibilidade de presentear os seus colegas do kindergarten com Und uma diese Bíblia. Familie ist aus Indien, die sind Hinduisten. E é uma família, o colega dele tem uma família que vem da Índia, são hinduístas. Und wir haben uns als Eltern gedacht, wie wäre es, wenn das umgekehrt passieren würde, wenn sie uns etwas vom Hindu, unseren Sohn, schenken würde. Das wäre schon unangenehm, komisch, wir würden es nicht mögen. Und jetzt, wenn Luca eine Bibel schenkt von Jesus, A gente pensou, a gente não gostaria muito se fosse o contrário, a gente recebesse deles um presente com algum elemento do hinduísmo. E então, se o Luca der um presente com a Bíblia falando sobre Jesus, dann sagten wir, guck mal Luca, wir müssen vielleicht erst mal fragen die Eltern, ob das okay ist.
Então a gente falou para o Luca, olha, primeiro é melhor a gente falar com os pais e perguntar se está tudo bem. Wir wollen ja keine schlechte oder unangenehme Situation bringen. Porque nós não queríamos causar uma situação desconfortável. Und Luca hat es überhaupt nicht verstanden, dass wir das gesagt haben. E o Luca não entendeu isso quando a gente falou. Aber er ist mein bester Freund und ich möchte, dass er Jesus kennenlernt. Porque ele é meu melhor amigo e eu quero que ele conheça Jesus. Und unsere Sorge als Eltern ist, dass wenn er das tut, er wird so isoliert, er wird vielleicht einen Freund verlieren. E a nossa preocupação como pais é que se ele fizer isso, pode ser que ele seja isolado e perca um amigo. Und er hat dann weitergesprochen. Ich habe ihn schon über Gott gesprochen, alles Mögliche über Gott. Auch ihn und alle anderen meiner Freunde im Kindergarten. E o Luca continuou e falou assim, eu já falei com ele sobre Deus, para ele e para os meus outros colegas do kindergarten. Aber glaubst du, Mama, hat zu dir gesagt, glaubst du, Mama, dass mein Freund gar keine Bibel zu Hause hat? Kannst du das glauben, verstehen? Você consegue acreditar, mãe, que ele não tem nenhuma Bíblia lá na casa dele? So ist seine Leidenschaft. Auch so kindlich wie es ist, aber so leidenschaftlich Gott weiterzugeben. Ele, dessa forma infantil dele, demonstrou essa paixão de falar sobre Deus. Sein Kindergartenfreund eine Richtung zu geben für das Leben. De dar aos seus colegas do kindergarten uma direção para a vida. Es gibt einen Gott, es gibt Jesus, es gibt eine Bibel. Há um Deus, há Jesus e há uma Bíblia. Und es ist so eine Sorge manchmal für uns, aber ist das weise oder haben wir am Ende dieser Recht oder sind wir mehr besorgt um unsere Umgebung? Was wird dann passieren? Was werden wir verlieren, wenn Jesus verkündigt wird? E nós temos as nossas preocupações, mas será que foi sábio da nossa parte? Nós estamos preocupados mais com a situação, o ambiente, que se vai ficar desconfortável? Und was bist du mehr besorgst? O que é que você está mais preocupado? Dass dieser Pfeil die richtige Richtung findet? Que essa flecha encontre a direção correta Oder an deinen eigenen Wohl? ou no seu próprio conforto? Jesus selbst sagte, folge mir nach und trag dein Kreuz auf. Jesus mesmo fala, siga-me, pegue a sua cruz. Und es wird etwas kosten. E isso vai custar algo. Ihr Lieben, ich bin immer noch so besorgt an diese vorletzten Gottesdienst, wo wir diese Zahlen gesehen haben, was für ein großer Einfluss ein Vater hat auf das Leben ihres Kindes. Ainda carrego a preocupação do penúltimo culto, onde vimos essas estatísticas da influência que um pai tem na vida do filho. Und erinnerst du dich, wir haben gesehen, wenn du nicht da warst, es hat gezeigt von einer Studie, dass Väter, die passiv sind oder keinen Einfluss im Glaube haben zu Hause, das Leben von des Kindes im Glaube, es ist sehr, sehr negativ. Essas estatísticas elas estão mostrando que um pai que não compartilha da sua fé em casa tem uma influência bem negativa sobre a fé do filho. Aber wenn diese Rolle nimmt, mas se ele assume esse papel e compreende, und auch diese Rolle mit der Mutter auch versteht und nicht nur abgibt, das ist deine Aufgabe, es wächst
zu 70 bis 80%, dass die Kinder auf dem Weg des Herrn bleiben. E se o pai compreende isso e ele junto com a mãe assume esse papel, não apenas delega essa função, a proporção de pessoas que permanecem na fé, de crianças, aumenta para entre 70% e 80%. Und was ich am meisten gesehen habe hier in Deutschland, sind Kirchen erfüllt mit Frauen. Und das ist nicht schlecht, das ist gut. Gott sei Dank für die Frauen. E algo que eu vi com frequência aqui na Alemanha são igrejas que estão cheias de mulher, o que não é algo ruim, graças a Deus que as mulheres estão na igreja. Aber wo sind die Väter, wo sind die Männer, Mas aonde estão os pais, aonde estão os homens, die so eine große Verantwortung haben gegenüber ihren Kindern? que têm essa enorme responsabilidade diante dos filhos? Ihr Lieben, wir müssen verstehen, es ist ein Segen, Einfluss zu nehmen an das Leben von anderen in Bezug des Glaubens, in Bezug Jesus. Nós precisamos entender que é uma bênção poder ter uma influência em relação à fé das pessoas. Also, wir müssen das praktizieren. Nós precisamos praticar isso. Die Pfeile nicht einfach so liegen lassen, aber die Pfeile nehmen, Kinder, Jugendliche oder auch andere Geschwister, die Richtung geben. Não deixar apenas as flechas caídas por aí, mas pegá-las e apontá-las para a direção correta. In Johannes 6,8 spricht über etwas, was ich damit auch abschließen möchte in dieser Predigt. No livro de João, capítulo 16, versículo 8, existe uma passagem com que eu quero concluir essa mensagem. Da steht, dass der überführt ist, der Heilige Geist. Also wenn er gekommen ist, der Heilige Geist wird er die Welt überführen. Er wird den Menschen die Augen öffnen über Sünde, Gerechtigkeit und Gericht. A passagem fala sobre o Espírito Santo. Quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Und das ist derjenige, der die ganze Arbeit von Überzeugung tut. Wir können das nicht. E o Espírito Santo é aquele que faz o trabalho do convencimento, não é algo que vem de nós. Und das ist jetzt diese Seite von der Souveränität Gottes. Isso é o lado da soberanidade de Deus. Denn wir haben unsere Verantwortung, wir müssen unsere Arbeit tun. Porque nós temos a nossa responsabilidade, nós temos que fazer nosso Aber trabalho. auf der anderen Seite müssen wir vertrauen, ihr Lieben, dass Gott ist derjenige, der das Werk erfüllen wird. Mas ao mesmo tempo nós temos que confiar que é Deus aquele que realiza a obra. Amen. Amen. Das ist unsere Aufgabe, aber wir brauchen Gott dafür. A tarefa é nossa, mas precisamos de Deus para Du isso. brauchst die Wirkung Gottes in dein Leben. Você precisa do agir de Deus na sua vida. Du kannst beten, du kannst lehren über die Bibel. Você pode orar e pode ensinar sobre a Bíblia. Aber wer diese Überzeugung oder diese Umkehr eines Lebens tut, ist der Heilige Geist. Mas quem convence e quem causa essa conversão é o Und Espírito das ist Santo. auch eine Ermutigung für dich, wenn dein Kind nicht mehr so klein ist, schon erwachsen ist. E talvez isso também sirva de encorajamento para você se Du seu hast filho schon, já não seja tão pequeno, já seja maior. du hast deine Aufgabe erfüllt. Você cumpriu a sua tarefa. Und der Herr hat nicht vergessen E o Senhor, Ele não esqueceu von diesem Pfeil, das schon nicht mehr in deiner Hand liegt. dessa flecha que não está mais na sua mão. Der Herr kümmert sich immer noch. E o Senhor ainda está cuidando disso. Das ist wie diese Geschichte von dem verlorenen Sohn. É como a história do filho pródigo. Dieser Vater, der sein Kind die Möglichkeit gegeben hat, mein Sohn, willst du das Haus verlassen? Okay, du kannst gehen. O pai que ele permitiu que o filho deixasse o seu lar.
Und der Vater hat dann losgelassen. E o Der pai, Pfeil ist von seiner Hand weg. ele soltou e a flecha saiu de sua mão. Und Jesus erzählt, dass der Vater, als er mitbekommen hat, dass sein Sohn zurück nach Hause kehrt, er ist voller Freude, hat ein Fest vorbereitet. E a Bíblia fala que quando o pai descobriu que o seu filho retornava ao lar, ele foi cheio de alegria e preparou uma festa. Jesus erzählt nicht, dass er hingerannt ist, noch bevor er zurückgekommen ist. A Bíblia fala que ele correu em direção ao filho antes do filho chegar em casa. Das hat er nicht gemacht. Ah, ele não fez isso. Er hat gewartet, bis der Sohn wiederkommt. Ele esperou até que o filho voltasse. Das ist diese Geduld. Essa é a Das ist paciência. dieses Vertrauen, was du in dem Herrn haben kannst. É a confiança que você pode ter no Senhor. Dieser Pfeil kann schon in deiner Hand nicht mehr liegen. Essa flecha pode não estar mais na sua mão. Aber das hat Gott nie vergessen, nie verlassen. Mas Deus não esqueceu e não deixou de lado. Dieses Leben ist so wertvoll für Gott. Essa vida é tão preciosa para Deines Deus. Kindes oder irgendjemand, der den Weg verloren hat. Seu filho ou alguém que perdeu o caminho. Es gibt ein Buch, den wir lesen, manchmal für die Kinder zu Hause, Tem um livro que a gente lê às vezes para as crianças em casa. und es spricht über Beruf. Also, was wirst du sein in deinem Leben, in deinem Beruf? É um livro que trata de profissões, sobre o que você quer ser na sua Und es quando gibt crescer. eine Stelle in diesem Buch, der sagt so, es kann sein, dass eines Tages du ein Flugzeug fliegen wirst. E tem uma parte no livro que fala assim: pode ser que um dia você vá pilotar um Dass du avião. eines Tages ein Pilot sein wirst. Você vai ser um piloto Oder ein Arzt. ou um médico. Oder jemand, der ein Kunst machen wird oder ein Lehrer sein wirst. Ou um artista, um professor. Und du wirst in diesem Leben, steht im Buch, du wirst Siege haben oder Niederlage. E o livro fala: ó, talvez nessa vida você tenha vitórias ou derrotas. Du wirst fliegen oder fallen. Às vezes você vai voar, às vezes você vai cair. Aber egal was es passiert, egal was für einen Beruf du dann ausüben wirst, Mas não importa o que aconteça, não importa a profissão que você escolha. da steht in diesem Buch, ich möchte, dass du eines weißt, das ist ein Vater oder eine Mutter, die zu seinem Kind spricht. O livro é um pai ou uma mãe falando para o seu filho, fala assim: uma coisa eu quero que você saiba. Ich habe einen großen Traum für dich. Eu tenho um grande sonho para você. Und das ist so viel größer als alles andere. E é maior do que tudo o resto. Und mein größter Traum ist, dass du Jesus liebt über alles. E o meu grande sonho é que você ame a Jesus acima de tudo. Das ist das größte Gebot, den wir bekommen haben. E esse é o grande mandamento que nós recebemos. Liebe Gott mit all deiner Kraft Ame a Deus com toda a sua força. und liebe Gott über alles. Ame a Deus acima de tudo. Alles andere ist sekundär, oder? Tudo mais é secundário, Wenn das große Gebot ist. porque esse é o maior Wenn das mandamento. große Gebot ist unseres Lebens. E se esse é o maior mandamento das nossas Und wenn vidas, wir das so sehr erreichen möchten, e se queremos tanto und dass atingir, unsere Kinder so sehr erreichen, queremos que nossos filhos atinjam, das ist unsere Mission. essa se torna a nossa missão. Deswegen, ich glaube, für uns als Eltern oder für uns als Gemeinde ist nicht der größte Erfolg, wenn jemand das größte Job hier in Deutschland bekommt. Por isso, para nós como pais ou para nós como igreja,
O maior sucesso não é quando alguém recebe o melhor emprego na Alemanha. Aber der größte Erfolg für uns Eltern ist, wenn unsere Kinder sich in Jesus verlieben. Nosso maior sucesso como pais é quando os nossos filhos eles se apaixonem por Jesus. Der größte Erfolg für uns als Gemeinde ist, wenn jemand sich für Jesus verliebt, wenn jemand sich bekehrt. Nosso maior sucesso como igreja é quando alguém se apaixona por Jesus, quando alguém se converte. Und diese Person Jesus für sein ganzes Leben nachfolgt. E essa pessoa passa a seguir a Jesus por toda a sua vida. Amen. Amém? Wir sind Menschen, wir werden Fehler machen. Nós somos pessoas, nós vamos cometer erros. Und deswegen brauchen wir Kraft des Heiligen Geistes und Vertrauen Gottes. Por isso nós precisamos da força do Espírito Santo e precisamos confiar em Deus. Amen. Wir brauchen das Evangelium, ihr Lieben. Nós precisamos do Evangelho. Denn wir können nicht unsere Kinder durch Schreien und Peitschen und die Kontrolle besitzen. Nós não podemos controlar nossos filhos no grito ou na pancada. Aber wir können beten, wir können Beispiel für sie sein. Mas podemos orar, podemos ser exemplos para eles. Denn der Vater im Himmel, der hat das Allerbeste. Porque o nosso Pai Celestial, ele tem o que é de In melhor. Matthäus 7,11 Mateus steht, 7,11 está escrito: gibt uns guten Gaben. que Ele nos dá boas coisas. Gott ist gut. Deus é bom. Gott ist Liebe. Deus é amor. Wir sind fehlerhaft. Nós somos falhos. Aber Gott ist jemand, der sie diese Liebe und Erfüllung im Leben geben kann. Mas Deus é aquele que pode dar amor e pode dar essa satisfação na vida. Wir können unsere Kinder alles geben, Nós podemos dar tudo para os nossos filhos, aber es wird nicht genug sein. mas não vai ser suficiente. Sie brauchen Gott. Elas precisam de Deus. Menschen brauchen Gott. Deus precisa Menschen de brauchen Deus. Jesus. As pessoas precisam de Jesus, Über alles. sobre tudo. Und sie brauchen das schnell, Elas precisam denn rapidamente, sie sterben. porque elas vão morrer. Viele sterben ohne den Weg, die Wahrheit und das Leben zu kennen. E muitos morrem sem conhecer o caminho, a verdade e a vida. Und Gott hat diesen Weg für uns alle vorbereitet, damit Menschen Jesus kennenlernen. E Deus preparou esse caminho para que as pessoas pudessem conhecer. Hat seinen Sohn geschickt. Ele enviou o Gott seu filho. ist der perfekte Pfeilschisser. Deus é o perfeito arqueiro. Ist derjenige, der Jesus Christus geschickt hat für unsere Schuld, unsere Not zu sterben. Ele que enviou o seu filho para morrer pelos nossos pecados, pela nossa culpa. Jesus ist der perfekte Pfeil. E Jesus é a flecha perfeita. Jesus ist bis zum Ende, bis zum Ziel gegangen. Ele foi até o fim, Auch ele wenn foi es até o alvo, so stark wehgetan hat. mesmo sendo tão dolorido. Aber das Ziel brachte auch ein Sieg. Mas aquele alvo trouxe também uma vitória. Sieg über den Tod. Uma vitória sobre a morte. Sieg über den Teufel. Uma vitória sobre o diabo. Der Teufel kann nicht gegenüber die Gemeinde gewinnen. O diabo não pode vencer contra a Denn igreja. Jesus hat den Teufel schon besiegt. Porque Jesus já venceu contra o diabo. Sein Werk am Kreuz hat der ganze Preis bezahlt. E a sua obra na cruz pagou todo o preço. Und seine Auferstehung
hat uns Hoffnung geschenkt Yes. für ein ewiges Leben. Sua ressurreição nos presenteou com a esperança da vida eterna. Glaubst du daran, dass Jesus für deine Sünden gestorben ist? Você crê que Jesus morreu pelos Glaubst seus du daran, pecados? dass er der Herr deines Lebens ist? Você crê que Ele é o Senhor da sua Glaubst du vida? daran, dass er der richtige Ziel für dein Leben E você crê hat? que Ele tem o destino, o alvo correto para a sua vida? Diejenigen, die daran glauben, werden gerettet, Aqueles que creem nisso serão salvos, denn er hat schon alles vorbereitet. que Ele já preparou tudo. Gott ist gnädig, Deus er ist Liebe. é gracioso e Ele é amor. Und er ist hier heute und er möchte dich empfangen, so wie du bist. E Ele está aqui hoje e Ele quer te receber como Wie você está. deine Ohren diese Botschaft empfangen hat. Como os seus ouvidos receberam essa mensagem. Wie reagiert dein Herz heute, kann ein großer Unterschied für deine Zukunft machen. E como o seu coração reage a ela pode fazer uma grande diferença para o seu Wie futuro. du reagierst, ist ein großer Schritt. Como você reagir é um grande passo. Wie am Ende dein Ziel und die Ziel deiner Kinder auch machen kann. Como no final o alvo, o seu alvo e o alvo dos seus filhos serão atingidos. Herr, wir sind hier in deiner Gegenwart Senhor, nós estamos aqui em Tua presença und wir bitten dich um Vergebung an Zeiten, wo wir vergessen haben, wie wichtig es ist, nós queremos te pedir perdão por tempos em que esquecemos quão importante é dir über alles zu lieben, Herr. de te amar sobre tudo, sobre todas as coisas. Mach Platz in unserem Herz. Wir machen Platz in unserem Herz, dass du, Herr, alles, was für Einflüsse, die nicht von dir kommen, Herr, gereinigt werden im Namen Jesus. Toma lugar em nossos corações para que influências que não vêm de Ti, elas sejam eliminadas. Vergib du unsere Schuld, unsere Sünde von den alltäglichen Dingen, die wir machen. Perdoa, Senhor, os nossos pecados, essas coisas mundanas, cotidianas que nós fazemos, Senhor. Herr, und bringe uns, Herr, auf deine Richtung. E traga-nos, Senhor, a Teu caminho, a Tua Heiliger direção. Geist, erfülle du uns Senhor, Espírito Santo, enche-nos und gib uns diese Gabe der Unterscheidungen. e nos dá esse dom do discernimento, Das schlechte Ziel zu erkennen de, von dem guten Ziel. de reconhecer e distinguir entre um caminho, um alvo bom e um alvo ruim. Segne du, Herr, jede Familie in dieser Gemeinde, Abençoa, Senhor, cada família nessa jede igreja, Mutter und Vater, cada mãe, cada pai, jeder Onkel oder Tante, cada tio ou tia, jedes Geschwister in cada dieser irmão. Gemeinde. Diese große Familie, Herr, möchte mehr von dir, Herr. Essa grande família quer mais de Ti, Senhor. Wir brauchen mehr. Nós precisamos, Senhor. Erfülle du uns. Enche-nos. Im Namen Jesu. Em nome de Jesus. Amen. Herr. Amém.